Bom dia, meu nome é Giovanni van Heidoren e me trabalho foi já e nós estamos começando com algum Photoshop tutorial na papiamento e lo vou pôr em riba www.curasign.com. Ave nós promete tutorial também mostrar como botar um parte de um portrait de um spotlight of meu bisa ali de lante de um foreground. De nosso voorbeeld aqui botava dois muchachos chineses tabai com dois telefones, não está promovendo um telefone, pero não cara, não está muito de spotlight. O que nós tabai assim posório é dois telefones não está de spotlight e checks chineses não está um tique mais para trás. Ok, nós está começando a selectar nos pen tool. Nós estamos selecionando o Pen Tool, nós por nós estamos começando com Anchor e telefone para nós por selecionar é método aqui, é método aqui está um que toma roupa e tempo e vamos sentir um pouco paciente, pero é um que do nabo é melhor resultado na final de trabalho. E me compreender com ele com mente criativo tem todo tempo, I'll take your time e para por assim é bom. Agora que minha mente está bem um tique ligue, pero não está nada, está just para me por demonstrar o tutorial aqui e como fácil botar logra e logra para botar spotlight riba um portrait de algum objeto. Ok, mas selecte. Agora met de klik kom je rechtermuisknop en met de bisa make selection. De sorry pa e feeder video is dan 0 en dan met de bisa ok. Ja, wat met de bij selecta e die dos telefoon. Ons daarbij selecta e die dos telefoon. Toen we botem kom je amas, pa wo pas je bon. Bo po zoom in, ko bo keer pa je. Ora bo zoom in, bo ta nota ko bo po as je selection. Om tiki mas minyo di lo ke amitas je. Amitas je sene ke wo gete. Just pa botem u ideeja kon e um passeio isso aqui leto espera como tá compreendendo me bom e papiamento tá que tu vai de 20 anos passar e papiamento novo minha tu domina bom agora que nós a selectar de dois para trás também nós vai selectar também do como tá clique com o rechter mouse riba e selection mas deve ser make selection aqui não botem botem aqui dopo só botem com visa add to selection ok e botar nota com todos e telefone antes selectar agora aqui nós também botar e dois check nan chinês e um ticket em background lo que botar assim tá vai na select aqui e botar visa inverse botar veta com inteira e portrait agora do selectar agora botar vai na filter blur anto bota kispa Gaussian blur anto aqui nang bota schrijven e bota nota ku mas leo beschrijven e check nang patrasi de disperse pero no exagera anko bota na 2.6 eta ok bota weta ke telefoon anta din spotlight bota primi ok desues bota primi control D pa diselecta e bota veta com o checks não tá roupa de background e o telefone não tem sonar com tá assim na aparência riba e potra essa aqui tá bota nos promê tutorial na papiamento riba curasign.com e tá espera como são lobinho para outro tutorial não é como são lo assim a algo danke.